Olá pessoal, hoje estou aqui na feira de ovinos e caprinos de São Bento do Una, pessoal. Hoje dia 8 de julho, né? Vim fazer aqui a pesquisa de preço para vocês da feira de ovinos e caprinos de São Bento do Una, pessoal. Vamos fazer aqui a pesquisa de preço, né? Bom dia, meu patrão. Qual o valor das três aqui? Olha aqui, pessoal, R$700 aqui o valor da pedida, né? Olha, pra mostrar aqui direitinho pra vocês, ó. Olha aí, ó. R$700 aqui é o valor da pedida, né? Ainda tem um precinho pra vender, né, meu patrão? Tem um chorinho, né? Olha aí, ó. E é isso aí, pessoal. Vamos girando aqui pra mais uma pesquisa e deixando vocês atualizados aí, ó. Olha o nosso amigo que tá aqui, ó, marcando presença, Vavá da Muzelinha aí, ó. Aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês essa outra aqui, ó. Olha. Agora aqui são boas mesmo, pessoal. Vamos deixar o comprador aqui por perto, né? Vamos aí fazer aqui a pesquisa de preço pra vocês. Olha aí, ó. Qual o valor desses dois borreguinhos aqui, meu patrão? O valor desses dois borreguinhos? Olha aqui, pessoal, R$600, ó. Vou mostrar aqui pra vocês direitinho, ó. R$600 é o valor da pedida, ó. E ainda tem um preço para vender, viu? Olha. E esse aqui, meu patrão? Olha aqui, ó, R$300 para vender ligeiro, viu? E já tem comprador por perto, ó. Seguidor também. Olha aí, valeu mesmo. Olha aí, ó. R$300, pessoal, aqui para vender ligeiro, viu? Olha. Obrigado aí, meu patrão. Valeu. Olha aqui, pessoal. Mostrar essa outra aqui pra vocês. Qual o valor da pedida, meu patrão? Oi? O valor da pedida? R$130. Olha aqui, pessoal. R$130 aqui, ó. Pra vender ligeiro. Vou mostrar aqui pra vocês direitinho, ó. Olha. R$130 aqui, viu? Pra vender ligeiro. E não tem demora, não. Olha. E essa daqui, meu patrão, quanto é o valor? R$300. Olha aqui, pessoal, R$300, viu? Pra vender ligeiro. Olha. Marrão de raça boa. Marrão de raça e boa, viu? Testado e aprovado, olha. E vamos girando aqui, né, pessoal? A feira hoje está pegada, viu? Aqui em São Bento, né? Olha. R$300 pra vender ligeiro, viu? E vamos girando aqui, fazendo mais uma pesquisa e deixando vocês atualizados. Aqui, pessoal, tem essas outras aqui também, ó. Os donos não estão por perto, né? Mas nós vamos mostrando aqui pra vocês, ó. A cabrazinha aqui boa mesmo, pessoal, ó. Até dito que ela tá solteira, né, pessoal, ó. Nós não estamos vendo aqui o cabrito por perto. E tem essas outras aqui também, né, pessoal, ó. Umas cabras de primeira de luxo aqui, ó. Olha, os donos aqui não tá por perto pra nós fazer aqui a pesquisa de preço, né, ó. Tem essa aqui, tem essa outra aqui, ó. Vamos girando aqui pra vocês, ó. Olha. Olha, dá pra ver que é uma cabra boa mesmo, né, pessoal? Olha. Olha aqui, pessoal, mostrar pra vocês aqui esse rebanho, né? Já entremos aqui no... nos curral, né, galera? Olha. Peço a cada um de vocês aí que não foi inscrito, já se inscreva, deixe seu like pra tá fortalecendo o nosso trabalho. E nós tá em busca de mais informação aí, né, pessoal? Olha, a partir aqui, pessoal, acima de R$250 aqui, né, ó. Tá mostrando aqui pra vocês. Olha. Acima de R$250 aqui o valor da pedida, né? E ainda tem um precinho pra vender, vendendo rebanho, né, ó. Mostrando aqui direitinho pra vocês. Peço a cada um de vocês aí que tá deixando seu like, se inscrevendo no canal, pra cada vez tá fortalecendo o nosso trabalho aí, né, pessoal? E nós tá em busca de mais informação aí pra vocês e deixando vocês atualizados, né, ó. O valor da pedida aqui, pessoal, é acima de R$250, né? Aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui duas cabras boas aqui, viu? Aqui são diferenciadas aqui na feira de São Bento, não é? Vou mostrar o buzinho dela aqui, pessoal, é. Bem obradazinho, ó. Ó. Elas estão buchudas, amigo? Estão? Aí, estão todas duas buchudas, galera, ó.
600 reais aqui, pessoal, o valor da pedida, né? E ainda tem um precinho pra vender, viu? Isso é o valor da pedida, né, ué? Dá pra ver aí, pessoal, que é duas cabras boas mesmo, ó. Olha, são boas mesmo, pessoal. Vou mostrar o bração da outra aqui, pessoal, olha. Bem obradazinho, ó. Estão com quantos meses aqui de prenha, moral? Ué, vou mostrar aqui pra vocês direitinho, né? Obrigado aí, meu patrão. Deus abençoe. E vamos girando aqui, né, pessoal, para mais uma pesquisa e deixando vocês atualizados. Esses outros aí é seu também? Qual a valor da pedida deles aqui? 500. Olha aqui, pessoal, 500 reais aqui o valor da pedida, né? Ué. E ainda tem um precinho para vender, viu? Obrigado aí, meu amigo. Deus abençoe. Aí, pessoal, a feira aqui de gado. Hoje tá um pouco parada, né, pessoal? Tem muita gente, mas pouco gado, né? Infelizmente não vai dar pra nós fazer essa feira aí pra vocês, né? Chegou um pouquinho de gado aqui agora, mas infelizmente não vai dar pra fazer a pesquisa de preço aí pra vocês. Vamos fazer aqui o vídeo só das feiras de ovinos de caprino de São Bento do Una, né, ó. Tem muita gente mesmo, agora gado que é bom nada, né, galera, ó. E é isso aí, pessoal, vamos finalizando o vídeo. Espero que goste, que Deus abençoe a cada um de vocês aí que tá chegando através desse vídeo. E tamo junto, rapaziada, é nóis.